Distribuição Focus Filmes. As Crônicas de Nárnia. Príncipe Caspian e a Viagem do Peregrino da Alvorada. Dupla Vídeo, São Paulo. Lúcia, francamente, quem acreditaria que você já foi uma rainha de Nárnia? Você também veio correndo, Rainha Susana. Eu mal penso naquela época agora. Mudem de assunto. Sobre como é horrível a Susana ir para os Estados Unidos. Vai gostar, Susana. A Lúcia está com ciúmes porque ela e o Edmundo vão para a casa da nossa tia e o terrível primo Eustáquio. O que foi isso? Nada, tá imaginando coisas. Eu conheço essa música. Bela pontaria, meu jovem príncipe. Você aprende bem. Obrigado, tio. Eu posso aprender, mas não gosto. Menino, você precisa fazer tudo bem para quando eu morrer e você for o rei de Nárnia. Você parece não gostar disso. Porque ele é um menininho muito ingrato. Eu não sou ingrato, tia. Você nunca mostra gratidão, menino. Ah, as coisas que o rei Miraz e eu fizemos por você. O cuidado e a atenção que você teve. Eu tive tanto cuidado e atenção que às vezes parecia uma prisão. Cale-se! Nós governamos Nárnia, meu garoto, só para que um dia ela seja sua. Mas ele agradece? Não. Olha só, você deixou a rainha Prunaprismia zangada. O que você está sonhando, Caspian? Você sempre sonha. Eu gostaria de ter vivido nos velhos tempos. Velhos tempos? Velhos tempos? Quando tudo era diferente. Quando os animais falavam e havia anões e faunos. Você já está grande demais para essas bobagens. Deveria estar pensando em batalhas e aventuras. Eles tiveram aventuras. Havia uma feiticeira que se tornou rainha de toda a Nárnia. Mas depois, dois meninos e duas meninas vieram de algum lugar e mataram a feiticeira. Se tornaram reis e rainhas. E reinaram durante anos e anos. Quem contou essas mentiras para você? Ora, eu as ouço desde muito pequeno. Quem te contou? Ora, para começar, a minha velha babá. Guardas! Acompanhem Sua Alteza Real, o Príncipe Caspian, para os seus aposentos imediatamente. E tragam aqui aquela velha que era babá dele. Eu sou o rei de Nárnia, meu garoto. E serei obedecido. Vossa Alteza. Doutor Cornelius! O que aconteceu com a minha antiga babá? Foi embora. Durante anos, ela foi minha única amiga neste lugar. Vamos começar nossas aulas. Quem será um dia rei de Nárnia precisa conhecer a história de Nárnia. A da feiticeira branca e dos reis e rainhas de Cair Paravel. E do grande leão Aslan. Psss! Você sabe que sua velha babá foi mandada embora por contar estas histórias. Vamos estudar gramática. Alteza Real, abra o Sicus Pilverulentus na página 4. Além do mais, não podemos conversar aqui. Alteza? Vossa Alteza? Venha comigo, Alteza. Vou lhe dar uma aula de astronomia. Esta noite, dois nobres planetas, Tarva e Elambil, vão passar a 4 graus um do outro. Uma conjunção como essa não é vista há 200 anos. Vossa Alteza não viverá para voltar a vê-la.
Eles vão colidir? Não, caro príncipe. Os senhores do céu superior conhecem os passos da sua grande dança bem demais. Eu nunca estive nessa torre alta antes. O valor desta torre é que temos uma longa escada e 6 quartos vazios abaixo de nós. Não podemos ser ouvidos nem interrompidos. Chegou a hora de saber que tudo o que ouviu sobre a antiga Nárnia é verdade. No país de Aslan havia árvores que andavam e animais que falavam. Eu sabia que era verdade e estou feliz por ser verdade. Muitos da sua raça deixaram isso em segredo. Minha raça? E que raça seria essa, Cornelius? O senhor está crescendo. Olhe para mim com os olhos de um jovem e não de uma criança. Ora, você é... Eu sou um anão. Não um anão puro. Bem, eu tenho sangue humano também. Então é verdade sobre os reis e rainhas e a feiticeira branca? Com certeza é verdade. O reinado deles foi a Era Áurea de Nárnia. E o nosso país nunca os esqueceu. Minhas orelhas estão queimando. Em algum lugar, alguém está falando sobre mim. E os reis e as rainhas? Eles moravam aqui neste mesmo castelo? Não, Majestade. Naquela época, eles moravam no castelo de Cair para Vel. Nenhum homem vivo viu aquele abençoado lugar. É longe daqui e fica na costa. Você quer dizer depois da Floresta Negra? Vossa Alteza fala como se tivesse sido ensinado. Seus reis sempre tiveram medo do mar. Por quê? Do mar? Veio Aslan. Durante séculos, ninguém em Nárnia ousou atravessar a floresta negra e densa para olhar na direção da terra de Aslan. Da manhã e da extremidade leste do nosso mundo. É isso que eu gostaria de ver. A extremidade leste do mundo. Alteza, acorde. Vossa Alteza. Cornélio. Confie em mim e faça exatamente o que estou dizendo. Vista-se, tem uma longa viagem pela frente. Vai precisar deste alimento. Mas para onde é que eu vou? Para qualquer lugar. Sua vida aqui agora corre perigo. Não, Cornelius. Não importa o quão ruim seja, meu tio sempre cuidou de mim. Tudo isso mudou. A rainha teve um filho homem. E Miraz vai colocar seu filho no trono. Para fazer isso, ele deve se livrar do herdeiro por direito que é Vossa Majestade. Bobagem! Para fazer isso, ele teria de me matar. Ele matou seu pai. Você vai comigo? Eu sou lento. E dois são seguidos mais facilmente que um. Não, Majestade, precisa ir sozinho. O senhor tem sua espada. Leve esses presentes. É todo o ouro que eu consegui encontrar. E este... Este é o maior e mais secreto tesouro de Nárnia. O chifre mágico da Rainha Susana. Quem soprá-lo estará pedindo ajuda. Mas lembre-se bem, não o use a não ser na maior necessidade. Agora vá, rápido! Mas, Dr. Cornelius, eu voltarei a ver o senhor. Quem sabe? Eu tenho um pouco de magia. Mas, Majestade, rapidez é tudo! Fogos de artifício para comemorar o nascimento do novo príncipe. Vá, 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 vá! Thank you.
Precisamos decidir o que fazer com ele. Mate-o! Mate-o antes que ele nos traia! Não podemos fazer isso. Não depois de trazê-lo para dentro e enfaixar a sua cabeça. Isso seria como matar um hóspede. O que faremos com ele? Vamos dar uma bebida para ele. Vamos. Isso. Prontinho. Não precisa ter medo. Vocês são anões. E você é... Eu sou o Texugo. Então é verdade. Há animais que falam. Ah, mas é claro que falamos. Tome. Vocês são o povo que mora no esconderijo. Lá em Nárnia, alguns ainda acreditam em vocês. Se você voltar para lá e disser que ainda estamos vivos, o Miraz virá e vai nos matar. Essa criatura precisa morrer. Não quero voltar para dizer nada a eles. Bobagem! Você é humano. É claro que quer voltar para a sua própria espécie. Eu não quero. O rei quer me matar. Hã? Como foi que conseguiu ser inimigo do Miraz na sua idade? Ele é meu tio. E eu sou o príncipe Caspian. Está vendo? Não apenas é humano, mas também é parente próximo do nosso pior inimigo. Ainda não está zangado o suficiente para deixar essa criatura viver? Devemos matá-lo. E agora? Por favor, Nikabrik, pode parar com isso? Ou eu e a caçadora de trufas vamos sentar na sua cabeça. Ai, ai, vocês dois. Vocês anões são tão esquecidos e inconstantes quanto os próprios humanos. Eu sou um bicho e tem mais, eu sou um texugo. Nós não mudamos, nós continuamos firmes. Ora, essa caçadora de trufas não está dizendo que acredita naquelas antigas histórias. Eu acredito no rei Pedro e em todos os outros que reinaram em Cair para Vel tão firmemente quanto acredito no próprio Aslan. Mas quem acredita no Aslan hoje em dia? Eu acredito. Porque lá, entre os humanos, os que riem de Aslan também riem dos animais que falam e dos anões. E mesmo assim, vocês existem. Tem razão, rei Caspian. Mas, majestade, há coisas a fazer. Está na hora de conhecer outras criaturas do esconderijo. Glenstorm! Glenstorm! Vida longa ao rei. Eu sou o profeta e um observador de estrelas. E sei por que veio. Estou preparado para a guerra. Fala de uma guerra de verdade? Para expulsar Miraz de Nárnia? Mas é claro. Por que mais Vossa Majestade viria vestido assim e com a espada na bainha? Chegou a hora. Tarva e Alambeu se encontraram nos corredores do Alto Céu. Chegou a hora. Venha. Monte. Venham, venham todos. Vamos todos para a clareira de dança. Aê! Seja bem-vindo! Olá, toupeiro escavador de terra. Bem-vindo. Olá, roedores. Camilo, a lebre, Vogelstock, o porco-espinho. Os anões. Eles são faunos? São sim, majestade. Há um humano em algum lugar nas proximidades. Tem cheiro de homem, mas não é bem homem. Está ficando cada vez mais próximo. Majestade. Vocês dois, texugos, e vocês, anões, vão. Vamos pegá-lo. Vocês não vão feri-lo se ele estiver sozinho. Peguem-no e tragam-no. É melhor matarmos. Faça o que ele mandou. Alto lá! Quem está aí? Estou desarmado. Tomem meus pulsos se quiserem, honrados texugos, mas não os mordam. Doutor Cornelius.
Ah, um anão renegado. Devo atravessar a garganta dele com a minha lança. Ora, fique quieto, Nicabrick. A criatura não tem culpa da sua descendência. Este é o meu grande amigo. Ele salvou minha vida. Quem não gostar da companhia dele, pode deixar meu exército imediatamente. Majestade, precisamos sair daqui imediatamente. O segredo da sua fuga já é conhecido. O rei convocou o exército e eles estarão aqui ao amanhecer. Pois bem, que venham. Eu só peço que o rei me coloque na linha de frente. Majestade, meu nome é Hip-Chip e eu estou sem reservas à disposição de Vossa Majestade. Pelo leão, é um camundongo. Saudações, senhor camundongo. É uma honra conhecer uma fera tão corajosa. Chega dessa bobagem. Quais são os seus planos? Lutar ou fugir? Fugir? Eu não pretendo fugir, senhor. Mas por que deveríamos deixar o inimigo escolher o campo de batalha? Vamos encontrar um lugar de melhor defesa. O recanto de Aslan. Antigamente, esse era um lugar mágico. Uma mesa de pedra colocada sobre um grande monte de terra. Um lugar de sacrifícios e milagres. Dentro do monte, há um embaralhado de cavernas suficientemente grandes para abrigar todos nós. Lá estaremos a salvo. Mas precisamos atravessar o terreno aberto e chegar ao monte antes de Mirage chegar. Psst. Eles estão exatamente no nosso caminho. O que é isso? Eles ousaram fugir da floresta? Vamos enfrentá-los! Vamos, mexam-se e matem todos que encontrarem! Vá para lá. Rápido. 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 Vossa Alteza! Venha rápido! Rápido! Eles pensam que estão a salvo lá? Estão aprisionados? Que morram de fome! Mas, doutor, o que vamos fazer? Sabemos que não podemos sobreviver muito tempo aqui. Se Vossa Alteza tiver de usar o chifre da Rainha Susana, é agora. Bom, certamente estamos com problemas. Mas e se surgir uma necessidade maior ainda e já o tivermos usado? Lenga, lenga. Com esse argumento, Vossa Majestade jamais vai usá-lo até que seja tarde demais. Eu concordo, Majestade. Trumpkin? Bom, Vossa Majestade sabe que eu acho que o chifre e o seu grande rei Pedro e o leão Aslan, Alvos e Luar, pra mim é tudo a mesma coisa. Se vier ajuda, pode não vir a este local. É mais provável que o grande rei Pedro volte para o seu antigo castelo em Cair para Vel. Mas é longe daqui. Como ele saberia onde estamos? Como poderia chegar em tempo? Vamos mandar um mensageiro pra lá. Sopa e aipos. O primeiro resultado de toda essa bobagem é não trazer ajuda, mas perder um dos nossos combatentes. Eu não vou. Com todas essas feras e homens por aí, um anão deve ficar para ver se os outros anões estão sendo bem tratados. Raios e trovões. Eu vou lá, senhor. Mas, Trumpkin, você não acredita no chifre? Não acredito, mas prefiro morrer numa caça inútil a morrer aqui dentro. De qualquer forma, o senhor é meu rei. Eu dei meu conselho e agora acato suas ordens. Jamais esquecerei isso, Trumpkin. Ah.
gostam de nós. Estão nos chamando. Sim, estou sentindo isso também. Alguém está nos arrastando. Mas arrastando para onde? Alguém faz ideia de onde estamos? O que é aquilo? Esse lugar era habitado antes. Devia ser o jardim de alguém. Isso não era um jardim. Era um castelo. Aqui devia ser o pátio do castelo. Muito estranha. Não é um pátio de castelo. Esse lugar já teve teto. Lá em cima ficava a plataforma, onde os reis e rainhas teriam se sentado. Vocês esqueceram do grande hall? No nosso castelo de Cair Paravel. Em Nárnia, perto do mar. Voltamos para Cair Paravel. Mas como pode estar tão arruinado? Passou apenas um ano. Ora, é claro. Nosso tempo é diferente do tempo de Nárnia. Um ano na Terra pode ser séculos em Nárnia. Precisamos pegar nossos presentes. Eles podem ser úteis. Lúcia, a sua bebida mágica que curou tantas pessoas. O meu arco mágico. Onde está o chifre mágico que vem junto? Eu o perdi em algum lugar no último dia. Edmundo, onde estão seus presentes? Eu não tenho presentes. Eu não estava com vocês quando o Papai Noel os entregou. Aqui está o meu. A espada com a qual você matou Mogri. E se tornou Lorde Pedro Wolfsbane. Não era uma época maravilhosa? Mas por que estamos aqui agora? Deve haver algum motivo. Ah, socorro! Assassino! Silêncio, homenzinho! Afaste-se de mim! Eu não sei nadar! Fica quieto! Não se atrevam! Não se atrevam! Solta! Solta do meu pé! Socorro! Socorro! Fica quieto! Pare com isso! Pare com isso! Eu não sei nadar! Pare! Me solta! Me solta! Não se atreva! Cai fora, você também! Socorro! Socorro! Rápido! Socorro. O barco está à deriva! Socorro! O que são vocês? Eu sou o Rei Pedro. Esta é a Rainha Susana, a bondosa. Esse é o Edmundo. Não acredito! Aquelas pobres criaturas estúpidas sopraram o chifre, convocaram vocês e vocês não passam de bebês armados. Não somos bebês! Pois saiba que já governamos esse lugar. Não, a situação não é pra rir. O coitado do jovem Caspian está numa luta desesperada e está contando com esses grandes reis guerreiros. Mas estamos aqui, nós viemos. Não, nós gostamos muito de crianças, mas no momento estamos no meio de uma guerra. Nós já ganhamos a batalha contra a feiticeira branca. Vamos mostrar pra ele. Vamos! Vem! Vamos! Cuidado, Edmundo! Venha, venha! Vamos! Vamos! Tomem cuidado! Não, não desista! Não desista, vamos! Vem! Curado. Mas como foi tolo? Perdi tanto tempo. Precisamos nos juntar ao príncipe Caspian. Estamos perdidos. Lúcia! Tenho certeza que este é o caminho a seguir.
foi? Estamos com pressa. Eu vi ele, eu vi o Aslan. Ah, ora, onde você acha que viu ele? Não fale como adulta, Susana. Eu não acho que eu vi, eu sei que eu vi ele. Está certo, onde? Bem ali. E é ali o caminho por onde ele quer que a gente vá. Ah, sim, muito, muito fascinante, tenho certeza. E como sabe disso? Simplesmente sei. Bom, imagino que deve haver leões nesta floresta. Você não acha que eu reconheço o Aslan quando eu vejo ele? Sim, mas ele seria um leão bem velho agora, se for o mesmo que você conheceu quando esteve aqui antes. Vocês não entendem. Entendemos. Pelo menos um pouco. Mas desculpe, Lúcia, não vimos ele. Acho que é melhor fazermos uma votação. Por aqui ou por ali? Por ali. Por ali. Vamos? Vocês estão errados. Eu tenho certeza que estão errados. Ele veio para nos ajudar. Ele veio com um aviso. Se forem para aquele lado, vocês irão direto para o perigo. Por que vocês não acreditam em mim? Aslan! Aslan! Bom, para onde agora? Para a planície. O morro. Estão do outro lado da floresta. Tem certeza? Não, ele não tem. Vamos continuar andando. A mesa de pedra deve estar logo ali. Vamos, Trorkin, corra! Rápido! Eu estou correndo! Distribuição Focus Filmes. As Crônicas de Nárnia. Príncipe Caspian e a Viagem do Peregrino da Alvorada. Versão brasileira Dubla Vídeo São Paulo. Rápido, voltem rastejando e fiquem em silêncio. Garrafas e raquetinhas. Havia algo próximo. Um posto armado de Miraz. Entre nós e o recanto de Aslan, nesse passo jamais conseguiremos ajudar o príncipe Caspian. Acho que devemos voltar para aquele desfiladeiro e ir pelo caminho que o Aslan me mostrou. Você é uma heroína. É uma bela forma de dizer, eu não disse?
Bem-vinda, criança. Mas não podemos ficar aqui. Muito tempo já foi perdido hoje. Eu sei. Eu disse aos outros que tinha visto você, mas eles não acreditaram. Agora você é uma leoa. E Nárnia toda será renovada. Bom, criança, eu vou esperar aqui. Diga aos outros para continuarem. Se não fizerem isso, então você deve me seguir sozinha. Acho que vi alguma coisa. Podemos nos enganar com essa luz. Mas não estou tão cansado. Mesa de pedra. Agora se chama Recanto de Aslan. Estou vendo ele! Estou vendo agora! Aslan, eu tô tão feliz. Lamento tanto, eu os guiei errado desde o princípio. Meu querido filho, Edmundo, Susana. E agora? Agora o pequeno companheiro que não acredita em leões. Vem aqui, filho da terra. Vem aqui. Fantasmas e náufragos? Me põe no chão! Rãs e gerações de rãs, por favor, me põe no chão! Vamos! Me põe no chão! Filho da terra, podemos ser amigos? Sim, claro que sim! Agora, filhos de Adão e filho da terra, corram para a muralha e enfrentem o que lá encontrarem. Vamos? Não podemos ir também? Podemos lutar tão bem quanto qualquer menino. Vocês não devem lutar. E eles não são meninos. Mesmo assim, o jovem Caspian e os reis de Nárnia não devem lutar sozinhos. Nós podemos fazer, além de esperar ajuda. Não quer dizer que vamos colocar as nossas esperanças em Aslan, no rei Pedro e em todos os outros? Devo confessar que eu estou desapontado. Falando claro, sua carteira está vazia, seu ovo estéril. Seu peixe não foi fisgado, suas promessas quebradas. Por isso, fique de lado e deixe que outro faça o serviço. A ajuda virá.
Eu concordo com o Aslan. Tenham paciência. A ajuda virá logo. Nika Brick, quem são esses dois estranhos que você trouxe para o nosso conselho? Talvez seus amigos queiram falar diretamente. Venerável mestre, eu sou apenas uma pobre velhinha e muito comprometida com os duendes pela sua amizade. Tenho certeza? Vossa Majestade, oh, abençoado seja o seu lindo rosto. Não precisa ter medo de uma velha mulher. Eu tenho algumas fracas habilidades. Nada como a sua, mas eu tenho um jeitinho com encantamentos que eu ficaria feliz em usar contra nossos inimigos. Se todos os envolvidos concordarem, é claro. Que talvez o seu outro amigo queira falar sobre si. Eu? Eu tenho fome e tenho sede. Onde mordo, seguro até eu morrer. Eu posso não comer durante um século e não morrer. Posso passar 100 noites no gelo e não congelar. Eu poderia beber um rio de sangue e não estourar. Posso parecer morto e ainda assim acabar com os que me atacarem. Mostre-me os inimigos. Brick, vamos ouvir o que você tem em mente. Há quem tenha poderes maiores do que os antigos reis e rainhas. Como podemos chamá-los? Mas quem? Um poder tão grande que deixaria Nárnia sob encantamento anos e anos. A feiticeira branca. A feiticeira branca. Nós queremos poder. Pense no poder dela. A lenda não diz que ela matou Aslan naquela pedra? Mas a lenda também diz que ele voltou à vida. Mas céus e terra! Não nos contaram sempre que ela era a mais cruel inimiga de todos? Uma tirana 100 vezes pior do que o próprio Miraz? Talvez para os humanos, mas ela defende os duendes. Se não pode me ajudar contra Miraz, eu vou procurar quem pode. Isso é uma traição declarada? Põe essa espada de volta na bainha, Caspian. Eu não tenho medo de você. Como ousa ameaçar Vossa Majestade? Venha, ameace a mim. Pare! E o que quer dizer com recorrer à feiticeira? Todas as histórias contam que a feiticeira está morta. Está? Abençoado! Seja doce instruído mestre. Quem ouviu falar de uma feiticeira que realmente morreu? Sempre se pode trazê-la de volta! Chame-a! Forme o círculo! Prepare a fogueira azul! Chame-a! Então é esse o seu plano? Magia negra! Invocar um fantasma maldito? Nunca enquanto eu viver! Você está bem, Edmundo? Acho que sim. Peguei esse bruto do Nika Brick. Você está sentado em cima de mim. Sai daí, gorducho. Nika Brick está morto. E a feiticeira também. E aquele deve ser o lobisomem. Imagino que você seja o príncipe Caspian. Eu sou. Mas não faço ideia de quem seja você. Não faz ideia, Vossa Majestade? Rei Edmundo, dos velhos tempos. Este é Pedro, o Rei Supremo. Ah, Vossa Majestade, é muito bem-vindo aqui. Majestade? Boa, Texugo.
Eu ouvi o que disse. Você nunca duvidou de nós por um instante. O mérito não é meu, Majestade. Eu sou um bicho e nós não mudamos. Ele está ferido. Ah, não é nada. Preciso ir. Devemos lutar. Espera. Eu tenho um plano. O que é isso, um ataque? Uma conferência. Estão carregando galhos verdes. É provável que tenham vindo se render. Aposto que não vieram se render, mas nos desafiar. Ora, nós temos um inimigo de pulso. O Miraz nunca será tão estúpido para perder sua vantagem numa batalha. Mas ele poderia ser levado a isso. Será que eu entendi o que você disse? Que nós dois poderíamos governar essa terra. Muito felizes, sem o rei Miraz. Quem é o nobre mensageiro, hein? Edmundo. Rei de Nárnia nos velhos tempos. Irmão de Pedro. De Pedro. Rei supremo de todos os seis de Nárnia. Imperador das Ilhas Solitárias e senhor de Cair Paravel. Para Miraz, por algum tempo senhor protetor de Nárnia e agora se denominando rei. Saudações. Me dê aqui. Entendi direito. Seu irmão Pedro quer me envolver num combate pessoal como uma prova para os nossos exércitos? Exatamente isso. Por que deveria lutar? Tenho um exército para lutar por mim. Por que o bravo jovem Caspian não se oferece para lutar? Ele está ferido. Isso é direito e dever do rei supremo. Cuidem desses mensageiros. Deem-lhes água e comida. Então, um desafio. Imagino que só há uma opção. Realmente, Vossa Majestade, a opção é recusar. É claro. Mas precisamos ter um bom motivo. Embora eu nunca tenha sido chamado de covarde, devo dizer que Pedro, irmão dele, o rei supremo, é até mesmo mais perigoso que este jovem. Na sua vida, Vossa Alteza não teve nada a ver com ele. Diabo se carregue! Você acha que tenho medo de enfrentar esse Pedro? Convoquei esse conselho para ver se, tendo clara vantagem militar sobre o exército deles, deveríamos desperdiçar essa vantagem. O desafio deve ser recusado. A morte no rosto do estranho cavaleiro. Lá vem você de novo. Está tentando fazer de mim um covarde como você? Você fala como uma velha groselha. O que acha, Lorde Superespião? Não se envolva nisso, Majestade. A diplomacia dá à Vossa Majestade excelentes motivos para recusar, sem que seja questionada a coragem ou a honra de Vossa Majestade. Meus céus! Você também está enfeitiçado hoje? Acha que estou procurando desculpas para recusar esta luta? Pode me chamar de covarde na minha cara. Se eu recusar, como diz o meu bom senso, vocês vão acreditar e farão os outros acreditarem que tenho medo. Não é mesmo? Não, não. Nenhum homem na idade de Vossa Majestade seria chamado de covarde por recusar uma luta com um grande guerreiro na flor da juventude. Então não apenas sou covarde, mas um velho caduco com o pé na cova? Eu vou lhes falar, senhores, deste covarde conselho que vocês conseguiram o oposto do que pretendiam. Eu planejava recusar, mas vou aceitar. Ouviram? Vou aceitar! Mas se precisamos de guerreiros para este combate, eu devo ser um deles. Não, Caspian. Não seria apropriado, porque é o seu direito ao trono que está em jogo. Majestade, rei Pedro! Ah, Hip Tip! Majestade, atesto que serei um bom guerreiro. Receio que não será possível. Alguns humanos têm medo de camundongos. É, isso eu já observei, Majestade. E não seria justo se o rei Miraz visse alguma coisa que abatesse a sua coragem. Vossa Majestade é o espelho da honra.
Majestade. Isso é por me insultar esta manhã. O rei Miraz está morto! Você se acha capaz de assumir o reino de Nárnia? Acho que ainda não, senhor. Ótimo. Se você se sentisse capaz, seria uma prova de que não era. Portanto, designado por nós e pelo Supremo Rei Pedro, você será rei de Nárnia. Senhor de Cair Paravel, é imperador das Ilhas Solitárias. Vejam! Lúcia. Salve, Aslan. Eu estou muito embaraçado. Eu estou completamente descomposto. Majestade, eu peço desculpa por me apresentar de forma tão imprópria. Mas, pequeno, continua sendo você. Afinal de contas, por que precisa de um rabo? Majestade, o rabo é a própria honra e glória de um camundongo. Às vezes, amigo, me pergunto se você não pensa demais sobre a sua honra. Supremo de todos os reis. Um tamanho muito pequeno foi concedido aos camundongos. E se não mantivermos a nossa dignidade, aqueles que são maiores, bom, eles se permitiriam prazeres muito inadequados às nossas custas. Você me convenceu. Você tem um grande coração. Não pela sua dignidade, Hip-Chip, mas pela gentileza que seu povo mostrou há muito tempo, quando eles roeram a corda que me prendia à mesa de pedra. Você terá seu rabo de novo. Por ordem de Aslan, Nárnia será agora governada pelo seu rei de direito, Caspian X. Doravante, a antiga ordem está restaurada e Nárnia pertencerá às suas feras que falam, aos duendes, dríades, faunos e todas as outras criaturas, bem como aos seus homens e mulheres humanos.
Crianças, chegou o momento de voltarem ao seu próprio mundo. Entre aquele mundo e este, já houve muitas fendas e aberturas. Elas estão ficando mais raras. Este simples portal é uma das últimas. E está aberta para todos irem. Mas nem todos voltarão. Vamos. Nossa hora chegou. Adeus, Majestade. Obrigado, Rei Pedro, por me ajudar a ser Majestade. Mas não podemos voltar para a estação ferroviária vestindo isso. Adeus, Aslan. Nós não voltaremos mais para Nárnia, não é? Você não. E a Susana não. Vocês estão ficando velhos. O Edmundo e a Lúcia talvez possam vir. Que horrível! Vocês não podem voltar. Não é tão ruim quanto eu pensava. Um dia entenderá. Pedro, você tem sorte de voltar para a escola. Sorte tem a Susana, que vai para os Estados Unidos. Enquanto nós temos que ficar com o nosso terrível primo Eustáquio. Ele só quer a gente ir lá porque gosta de nos chatear. Eu te garanto que, como um ex-rei de Nárnia, não serei facilmente incomodado. Aí vem o trem. Vamos. Tchau, Lúcia. Tchau, Pedro. Tchau. Tchau, Susana. Tchau. É típico do Eustáquio. Ele nem foi nos encontrar na estação ferroviária. E daí, um pouco de paz e tranquilidade por aqui no nosso quarto é bom. Veja só isto. Não é lindo? Isso só piora as coisas. Ver um navio narniano e não poder ir pra lá. Ver é melhor do que nada. Mas é um navio bem narniano, não é? Ainda estão brincando dessa bobagem? Nárnia, é? Eu fiz um poema. As crianças que brincam sobre Nárnia gradualmente se tornam perfumadas. Isso aí nem rima direito, faroleiro. E é verdade. Não é brincadeira. Vocês sabem que é tudo invenção. São mentirosos. Seu bobo, vai embora. Essa casa é minha e eu fico onde eu quiser. E esse quadro é uma porcaria. Não é, não. É lindo. E é tão real. A água parece tão molhada e as ondas realmente parecem subir e descer. Subir e descer. Para, você tá me deixando com enjoo. Lúcia, está se mexendo. O mar, sinto o cheiro do mar. Pare, seja qual for essa brincadeira boba, pare. Tá nos puxando, tá nos levando pra dentro. Pare, pare. Pare, a gente vai se afogar. Thank you.
Distribuição Focus Filmes. As Crônicas de Nárnia. Príncipe Caspian e a Viagem do Peregrino da Alvorada. O mar! Sinto o cheiro do mar! Pare! Seja qual for essa brincadeira boba, pare! Tá nos puxando, tá nos levando pra dentro! Pare, pare! Versão brasileira, pare, dupla vídeo, São Paulo. Subam a bordo, vamos! Socorro! Lúcia, Edmundo! Que maravilhoso ter vocês de volta em Nárnia! Você cresceu tanto! E continuam iguais! Me levem pra casa! Não gosto daqui! Receio que não há volta. Rhaenelf! Sim, majestade. Traga vinho temperado para a rainha Lúcia e o rei Edmund. Obrigada. Rainha? Rei? Rei de quê? De Nárnia, senhor. Rápido! O rei e a rainha estão molhados e com frio. Sim, senhor. Ei, eu não quero vinho temperado. Quero um tônico vitaminado. Mas só se for preparado com água filtrada. Eu nunca bebo água direto da torneira. Majestade? Vinho temperado. Eu não vou ficar aqui. Exijo que me deixe descer na próxima parada. O que é isso? Tip! Tira ele daqui. Não aguento bichos representando. Devo entender que esta pessoa singularmente descortês está sob a proteção de Vossa Majestade? Rápido, para as cabines, antes que todos peguem resfriado. Leve-os, Rip-Tip. Pelo bem da senhorita Lúcia, e até mesmo por uma questão de honra, eu devo recuar. Pelo menos por enquanto. Pode ficar com a minha cabine, Lúcia. Mas lamento não ter roupas de mulheres a bordo. Terá que vestir esta. Isso não é justo. Eu tô doente e ela fica com a melhor cabine. Como é apropriado para uma rainha. O balanço do navio não te incomoda? Eu adoro. Fizemos muitas viagens durante nossa época em Nárnia. Quando estivermos com roupas secas, contarei o motivo desta viagem. Meninos. Estou numa grande missão. No dia da minha coroação, eu jurei a Aslan que, uma vez estabelecida a paz em Nárnia, eu navegaria para o leste, por não menos de um ano e um dia, para encontrar os amigos perdidos do meu pai ou para vingar suas mortes. Quem são os amigos do seu pai? Depois que meu pai foi assassinado pelo perverso rei Miraz, 7 lordes de Nárnia foram banidos. Por nenhum outro motivo, a não ser sua lealdade a meu pai, seu antigo rei. 7 lordes desaparecidos. Onde será que estão? Rainha Lúcia, rei Edmundo, este é o capitão do nosso navio, o Lorde Drinian. Senhorita, Vossa Excelência. Majestade. Os 7 lordes estão em algum lugar nas remotas ilhas, ou mais longe, nos desconhecidos mares do leste. Quanto tempo já está no mar até agora? Quase 30 dias, Excelência. Com um bom vento de cair para Vel até a ilha de Galm e depois para Terebentia, onde repelimos um ataque de piratas. Ah! Devíamos ter ido atrás e enforcado cada um daqueles miseráveis. Já percorremos mais de 400 léguas desde Nárnia. Logo estaremos nos aproximando das Ilhas Solitárias. E depois das Ilhas Solitárias? Ninguém sabe, senhorita. Já faz anos que alguém de Nárnia foi para aquele lugar. É depois das Ilhas Solitárias que a verdadeira aventura começa. Mas por que estamos aqui? Você nos chamou? Não, mas fico feliz por terem vindo. Talvez alguém mais tenha pensado que seríamos úteis nessa viagem. Aslan. Essa é outra coisa em que penso. O Aslan sempre apareceu do leste. Será que nesta viagem não vamos encontrá-lo e saudá-lo na sua própria terra?
Esta é minha grande esperança, Majestade. Por que não viajar até a borda leste do mundo, na própria terra de Aslan? Bem pensado! Mas você acha que o país de Aslan é um lugar onde poderíamos simplesmente entrar? Não sei, senhorita. Mas de uma coisa eu sei. Quando eu ainda era um bebê, uma mulher da floresta, uma dríade, cantava uma música pra mim que dizia: onde o céu e a água se encontram, onde as ondas crescem doces, não duvide, Hip-Chip, pois encontrará tudo o que procura. Lá, no absoluto leste. Eu preciso ver o Eustáquio. É ruim sentir enjoo de mar. Se eu tivesse meu frasco mágico aqui, eu podia curá-lo. E desperdiçar a bebida com ele, ainda bem que não está aqui. Mas está. Reinelf. Senhor? Vá ao armário de remédios do navio. Lá dentro há um frasco. Sei qual é, Majestade. Aron! Vem pra cá. O que pensa que está fazendo? Essa coisa é horrível. Não fique aí parado. Me leve ao consulado britânico. Ah, o quê? Não ligue pra ele. Não tem. Você está mundos além da jurisdição britânica. Que incivilizado. E por que eu devo compartilhar essa porcaria de cabine com você e com você? Isso não é justo. Se chama Peregrino da Alvorada e é uma beleza. Uma mulher, como dizem os marinheiros. Suas linhas são perfeitas. Suas cores puras, e cada corda de mastro e pino é feito perfeitamente. Um navio que não tem motor hoje em dia? Ah, eu aposto que não tem rádio também. Aqui Sem está isso. O colega de bordo, Rince. Um bom homem que levará o nosso navio para onde desejamos Sim, ir. Sim, capitão, farei isso. Eles falam do navio como se fosse o Queen Mary. Já estive em barcos a motor e navios maiores que esse. É um perigo para a vida de todos colocar no mar um dedal como esse. Ei, Verme, calma aí! Se o jovem mestre entende tanto de navios, talvez ele queira ficar observando lá de cima. Muito obrigado, eu tenho juízo. Hip-Chip, como consegue fazer isso sem cair? O segredo é o meu rabo, senhorita. Deve se lembrar como ele sempre foi importante pra mim. Lúcia, que maravilhoso! Fiquem alertas, colegas de bordo. Eustáquio, para já com isso! Sujeitinho arrogante, eu vou te matar por isso! Larga essa espada! Não é seguro! Eu vou contar pro Caspian! Vou mandar te pôr mordaça e te amarrar! Pare, Eustáquio! Por que não pega sua espada, covarde? Eu vou acabar com você. Lute comigo! Não seja bobo, eu não tenho espada. Quer dizer que não pretende me dar uma satisfação. Olha, se você não aceita uma brincadeira... Uma brincadeira? Eustáquio! Eu vou te mostrar o que é brincadeira. Responda pra ele. O Camundongo desafiou você pra um duelo. Eu não vou lutar num duelo bobo! Bobo? De onde saiu esse sujeitinho, hein? Mas eu posso te emprestar uma espada. Não quero que me empreste uma espada! Não é uma luta justa, Majestade. O mestre Eustáquio tem mais vantagens. Ele é muito maior que o adversário. Escute aqui. Se você pensa por um instante que eu vou lutar com essa coisa... Coisa? En garde, sujeitinho! Terra à vista! Terra à vista! A primeira das Ilhas Solitárias. Faz tanto tempo que a vimos pela última vez. Eles. Não contem quem somos.
Por que não, Majestade? Já faz muito tempo que alguém de Nárnia veio para essas ilhas. É possível que eles não reconheçam que ainda os governamos. Nesse caso, não seria seguro se fosse reconhecido como mas rei. Mas temos espadas. Nós dois temos. Mas se for o caso de reconquistar essas ilhas, eu prefiro voltar com um exército maior. Bom dia a todos. Bom dia. Ainda há um governador das Ilhas Solitárias? Para ser exato, sim. O governador Kumpas. Sua excelência mora na cidade de Porto Estreito, na ilha de Thorn. Mas vocês vão ficar e beber conosco. Não. Só viemos fazer uma caminhada. É. Bebida para eles, colegas. Aqui está. E agora, vamos lá! Tá, não machuque a fera, Bart. É o que vai valer mais que todos eles. Covarde, dê a minha espada e lute como um homem. Eu nunca vi isso. Ele fala? Duvido que pegue menos que 200 crescentes por ele. Então são sequestradores e traficantes de escravos. Não, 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 não. As coisas não são bem assim, entende? Eu não faço isso por diversão. Apenas ganho a vida como qualquer outro. Vamos! Para onde está nos levando? Para o Porto Estreito. Amanhã é dia de mercado. Lá tem consulado britânico, meu bom homem? Tem um quadrado. Quadrado não. Eu disse consulado. O cônsul britânico. Normalmente é sempre o homem, eu quero vê-lo imediatamente! Cala essa boca! O camundongo é uma boa mercadoria, mas este aqui deixaria um asno louco. Ah, seu perverso e covarde verme! Me ponha no chão! Seu porco! Ele não é maravilhoso! Ele é muito bom, acho que ele até entende o que você está dizendo! Seus bêbados imbecis! Foi algum de vocês que treinou ele? Muito bem, foi um ótimo trabalho! Andem! Me larga! Fique quieto! Para! Bem, Pug. Mais das suas mercadorias de sempre. Ora, Lorde, não comece. Tudo é feito com autorização do governador Kumpas. Eles são tão jovens. Se eu tivesse os meios... Temos que partir. Com licença, Lorde. Quanto você quer por aquele jovem? Ah, sabia que o senhor iria escolher o melhor. Eu não enganaria o senhor com algo de segunda categoria. Esse menino. Ele é bom, eu gosto muito dele. É claro que sou bondoso e não deveria fazer esse trabalho, mas para um cavaleiro como o senhor, eu... Diga o preço, seu repugnante. Acha que quer ouvir tagarelice sobre seu imundo negócio? Preço especial para o senhor, Lorde. Apenas 300 crescentes. Para qualquer outro, eu seria... dou 150. Por favor. Por favor, não nos separe. O senhor não sabe Lúcia. Quem ele... 150, então. Quanto a você, mocinha? Eu gostaria de comprar todos. Solte o menino, Pug. E preste atenção. Cuide bem dos outros enquanto estão sob seus cuidados. Porque se eu souber de qualquer coisa contrária, será pior para você. Bom, quem ouviu falar de um cavalheiro do meu ramo de negócios que cuide melhor da mercadoria do que eu? Cuidarei deles como cuido dos meus próprios filhos. É melhor que seja verdade. Por aqui, jovem. Tudo isso é culpa sua. E agora você fica livre. Não é justo. Calma, Lúcia. Logo estaremos juntos de novo. Eu prometo. Eu prometo. Não comece a chorar e estragar a sua bonita aparência. Senão ninguém vai te comprar no mercado amanhã. Seja uma boa menina e não haverá motivo para chorar. Não tenha medo de mim, menino. Não vou te maltratar. Comprei você porque me lembrou alguém. Quem, senhor? Você me lembra meu mestre, o rei Caspian de Nárnia.
Espere, senhor. Eu sou o seu mestre. Eu sou o rei Caspian. Pega ali, mercadoria valiosa, Ante. Vamos! Pega! Fique aí. Vai lá. Aí. Não vai fugir, não. Aqui. Quero que fiquem quietos. E aí? Você foi muito espontâneo. Como posso saber que é verdade? Primeiro, pelo meu rosto. Segundo, porque com 6 tentativas eu sei quem o senhor é. Eu vim procurar os 7 lordes desaparecidos. Bern, Octesian, Restimar. Eu esqueci o nome dos outros. Finalmente, se o senhor me der uma espada, provarei numa batalha limpa que eu sou filho do seu amigo e mestre. Também me chamo Caspian, rei legítimo de Nárnia, senhor de Cair Paravel e imperador das Ilhas Solitárias. Pelos céus, é a própria voz e jeito de falar do seu pai. Meu soberano, majestade, eu sou Lord Bern. O dinheiro que o senhor pagar por nós será reembolsado pelo Tesouro Real. Majestade, falei mais de 100 vezes com o governador para acabar com esse vil comércio de carne humana. Precisamos conversar sobre a situação dessas ilhas. Mas primeiro, qual é a sua história? É bem curta. Eu vim de muito longe com meus 6 companheiros. Conheci uma moça desta ilha, me casei e decidi que não queria mais navegar. Eu não podia voltar para Nárnia enquanto Miraz, o tio de Vossa Majestade, estivesse no trono. E fiquei morando aqui desde então, feliz, eu acho. E esse governador, o Gumpas, ainda reconhece o rei de Nárnia como seu senhor? Em palavras, sim, tudo é feito em nome do rei. Mas ele não ficaria feliz em conhecer o verdadeiro rei vivo de Nárnia. É tudo culpa de vocês. Vocês foram culpados desde o começo. Vocês tinham que ficar olhando para aquele quadro no quarto só para encontrar aquele podre do Caspian que fica todo pomposo dizendo que é rei. Ele é rei! Fica quieto, Eustáquio. Você não entende nada. Vou me apresentar. Se Vossa Majestade procurá-lo sozinho, desarmado, sua vida correrá grande perigo. Quantos seguidores tem aqui neste lugar? Lá está meu navio. Temos cerca de 20 homens armados, se houver uma luta. Vou chamá-los para atacar Pug e libertar meus amigos. Não, eu não aconselho. Ao primeiro sinal de luta, haverá muitos piratas locais para salvar Pug. Mas eu não posso, tão em cima da hora, obter reforços de casa. O que eu posso fazer? Creio que Vossa Majestade deve agir mostrando mais poder do que realmente tem. E por medo do nome do rei, talvez Gumpas possa ser dominado. Vamos subir a bordo. Vamos atacar os comerciantes de escravos logo e libertar nossos amigos. Não, capitão. Hasteie a bandeira do rei. Ponha à mostra todos os escudos e ponha quantos soldados puder no deck. Tripulação do navio! Hasteie a bandeira do rei! E prepare o navio para a batalha! Toma, toma. Toma. Vamos ficar aqui esta noite. Amanhã mandarei um mensageiro para o bom povo de Porto Estreito, que ainda é leal à Vossa Majestade. Com sorte, na nossa chegada, teremos o número suficiente para fazer um show de boas-vindas que vai assustar o governador Gumpas. O capitão ficará com o navio e o manterá fora do porto. Certo. Se eu estivesse com meus amigos. Amanhã, Majestade. Amanhã. Bom dia, minhas belezinhas. Hoje é o dia do mercado. Abram caminho para o rei Caspian.
Rei de Nárnia, senhor de Cair, Paravel, imperador das Ilhas Solitárias. Aqueles são homens do compas. Nossa primeira tarefa é passar por eles. Abra o portão para o rei de Nárnia, em visita oficial ao seu fiel servo Gumpas, governador das Ilhas Solitárias. Não podem falar com sua excelência. Nada de entrevistas sem marcar hora, exceto entre 9 e 10 da noite, no segundo sábado de cada mês. Respeito perante seu rei, seu inútil. Faça isso imediatamente, ou obrigaremos você. Agora o verdadeiro teste. Os guardas do governador. Agora ouçam. O rei Caspian de Nárnia vai falar. Capitão, desejamos que nossa visita real seja uma ocasião de alegria e não de terror. Caso contrário, eu teria algo a dizer sobre o estado das armaduras dos seus homens e seu despreparo geral. Mas estão perdoados. Ordene que um barril de vinho seja aberto para que os homens possam beber a nossa saúde real. E agora vamos falar com o governador. Será que conseguiremos ameaçar o próprio governador? Majestade, acho que Gumpas não pensa que alguém viria conquistar esta ilha com apenas 50 homens. Não se preocupe. Vossa Excelência Caspian, rei de Nárnia, imperador das Ilhas Solitárias. Nada de entrevistas sem hora marcada, a não ser entre 9 e 10 da noite, no segundo sábado de cada mês. Lorde Gumpas, viemos investigar a sua conduta no governo. Primeiro, pelos registros, o pagamento dos impostos devidos à coroa de Nárnia não é feito há 150 anos. Seria uma questão a ser discutida na próxima reunião do Conselho, no mês que vem. Então, se alguém sugerir, será composta uma comissão de investigação no ano que vem. Silêncio! Está claramente escrito em nossas leis que, se o tributo não for pago, todo o débito deve ser pago pelo governador do seu próprio bolso. E, acima de tudo, quero saber o porquê desse abominável comércio de escravos. É absolutamente necessário! Trabalhadores livres exigem salários. Não há lucros para nós. E então nós precisamos... Então, escravos. Isso é contra as leis e costumes do nosso reino e deve parar. Não posso assumir a responsabilidade por tal ação. Então será destituído do seu posto. Não nós pode, não pode! O senhor jura governar as Ilhas Solitárias de acordo com os antigos costumes e leis de Nárnia? Juro, Vossa Majestade. Acho que já tivemos muitos governadores. Eu declaro Duque das Ilhas Solitárias. Está tudo muito bem, mas a questão é se os senhores vão parar de representar... A questão é se você e seus seguidores vão sair sem açoite ou não. A escolha é sua. Agora vamos para o mercado de escravos e rezem para que cheguemos a tempo. Agora, quanto vão me dar por essa linda mocinha muito útil da casa? Tenho certeza de que é uma perfeita arrumadeira.
Veja só que gênio. Será um bom esporte domesticá-la, bom? Então, quanto me darão por ela, hein? 200 crescentes. Pedindo pro senhor ali. E agora, este bonito, jovem guerreiro, forte, robusto, é uma boa mercadoria. Por que não os dois juntos? Dois fortes meninos e apenas 5 crescentes a mais por este aqui. Eu não consigo livrar deste. Sabe de uma coisa? Pode ficar com ele de graça. Não? Tudo bem. Apenas este, então. Quanto vão pagar? Quanto pagam por este jovem? Por favor, não nos separe, por Faça favor. O que eu mando. Parem! Caspian! Abram passagem. Abram passagem para Vossa Excelência Caspian, rei de Nárnia. Bug, escute. O comércio de escravos é proibido em nosso reino. Declaro livres todos os escravos deste mercado. Edmundo. Lúcia. E o Rip-Chip? Rip-Chip está aqui, majestade. E onde está... Qual o nome dele? Ele? Pode ficar com ele. Nunca vi uma porcaria como aquela no mercado. Ofereci de graça no final e mesmo assim ninguém o levou. Não quiseram por causa da cara de miserável. Tax, traz aquele ranzinza. Já entendi. Você ficou se exibindo, se divertindo como sempre enquanto nós ficamos prisioneiros. Acho que você nem descobriu se esse lugar tem ou não um consulado britânico. Fica quieto, Eustáquio. Você não vai agradecer? Não importa. Hoje é dia de alegria. As Ilhas Solitárias são devolvidas em paz para Nárnia. Eu declaro feriado público. E agora voltaremos para o Peregrino da Alvorada. Vamos continuar. Distribuição Focus Filmes. As Crônicas de Nárnia. Príncipe Caspian e a Viagem do Peregrino da Alvorada.
Versão brasileira, Dupla Vídeo, São Paulo. Está entrando água! Ao trabalho! Ao trabalho! Capitão, o que podemos fazer? Venha pra cá, Lúcia, volte, venha! Para a sua cabine, vamos! Criança, e desça! Segure-se firme! Desça! Aaron, em frente! Vamos em frente! Eustáquio, pegue um balde e comece a tirar água! Não vou arriscar minha vida! Faça o que eu mandei! Fala pra baixo! É o trabalho, eu menino! Veja aquela vela, Aaron! Vamos! Vamos! Segure firme! Segure Levantou. Firme, cuidado! Quero Levantou. Todos! Majestade! Precisa ir lá pra baixo para sua segurança! Força, o homem! Senhor força! Precisa. Vamos! Vamos em frente! Ao trabalho! Vamos, marujos! A este bordo! Cuidem deste bordo! Vamos! Coragem! Segurem! Cuidado com o mastro! Cuidado! Cuidado aí, garoto! Venham! Venham aqui me ajudar aqui! Aqui vai puxar! Agora! Puxem! Capitão, vencemos a tormenta. Mas quem sabe que outros perigos nos esperam. Muitos estão preocupados com isso, Vossa Majestade. Os homens ouviram muitas coisas lá em Porto Estreito. Assim, o mundo é plano. E se navegarmos muito na direção leste, podemos cair na borda. Ou sermos pegos para sempre nos mares que fazem redemoinhos nas margens do mundo. Ou sermos consumidos, muitos de nós, pelo fogo mágico que queima eternamente no mar do leste. Mas passados todos os perigos, estará o país de Aslan, além do fim do mundo. Ora, não conseguiremos chegar lá. Quem disse isso? Rip Chip, deixe para ir contra os inimigos, não os amigos. O que foi, capitão? O vento. O vento parou, Edmundo. Depois daquela tempestade, eu espero que sim. Sim, senhorita. Dois deles estão assim, quebrados pela tempestade. Quase não temos água, senhor. E comida? A maior parte estragou. Temos alimentos para talvez 2 dias. Tenho certeza que logo avistaremos terra. Com um monte de comida fresca e água. Ora, Lúcia! Vamos encontrar terra, não vamos, capitão? Não sei, senhorita. Eu sei de navios que ficaram perdidos durante semanas. E nós temos comida e água para 2 dias. Essa deve ser a pior expedição que já foi organizada. Bebam devagar, homens. Tem que durar. Eles são apenas marinheiros. Se vocês são rei e rainha, por que não pegam a sua parte primeiro? Pensei que fosse óbvio. Eles precisam trabalhar mais duro do que nós e precisam ter forças. Bobagem! O Caspian não faz com que trabalhem tanto. Todo esse navio já devia estar consertado. Não será possível, meu jovem. Até que cheguemos em terra firme. Precisamos de nova madeira. Prince? São os preguiçosos. Cale-se, idiota! Eles estão famintos e só tomam 2 copos de água por dia. Mas eu disse para o Caspian, todos sabem que a transpiração acalma muito as pessoas. E por isso os homens precisariam de menos água se trabalhassem mais. Para sobrar mais para nós, você quer dizer? Isso é repugnante, Eustáquio, até para você. Viu o estado em que os homens estão? Ele está incomodando há dias. Deveria ser colocado a ferros. Calma, repetir. Lúcia. Meninos.
Eustáquio! Me largue! Ela ganhou mais do que eu! Não é verdade, senhor. Que ridículo, Eustáquio. Vamos, beba. Você está tirando a minha parte. Eu fiquei doente. Eu preciso de mais. Não está mais doente. Todos têm a mesma quantidade. Agora sai daqui! O que pensa que está fazendo, é? Eu tô tomando um pouco de ar fresco. O que você tem a ver com isso? E por que a caneca? Eu... Ladrão! Ladrão! Acordem todos! Para de gritar, para o barril! Para o barril! Nossa! Bestinha! En garde! O que está acontecendo? Nada! Nada além do roubo de nossa preciosa água, senhor. Eustáquio! Você é terrível! Que vergonha, meu rapaz. De qualquer forma, o que essa coisa estava fazendo rondando pelo convés à noite? Coisa! Bom, todos sabem o motivo, atrevido. O rato é muito pequeno para trabalhar no convés durante o dia. Foi mandado para cuidar do barril durante a noite. Bom, senhores, o que vamos fazer com este ladrão? Eu chicotearia. Eustáquio, peço desculpas. Para todos nós, inclusive para os homens. Eu não vou fazer isso! Eustáquio! Me desculpem. Desta vez passa. Mas da próxima vez que alguém for encontrado roubando água, significará duas dúzias de chicotadas. Eustáquio, eu sei o que está sofrendo. Mas todos os outros estão igualmente sedentos. Temos que fazer o melhor possível. Voltem para a cama, homens. Acabou. Oh, senhor. Oh, Aslan, uma brisa. Vento, senhor! Vento! Terra à vista! Terra à vista! Onde? Montanhas! São montanhas! É uma ilha! Ou será uma nova terra? Ninguém sabe, senhorita. Nós não temos mapas desta região. Precisamos de madeira para um novo mastro, senhor. Está certo, capitão. Vou mandar alguns homens agora mesmo. Rapazes, madeira para um novo mastro. Pinho, se encontrarem. Leia, Aaron. Oh, Deus. Estou tão fraco. Não consigo fazer coisa alguma. Você está tão fraco ou tão forte quanto qualquer um de nós. Faça alguma coisa. Procurem alimento para nós. Tudo bem com isso? Tudo, capitão. Lúcia,
Pode arranjar madeira para a fogueira, por favor? Eu não vou ficar aqui. É o primeiro dia em terra firme depois de semanas e eles esperam que eu trabalhe como um simples marinheiro? Explorar um pouco me fará bem. Vou me reunir a eles quando estiverem terminando de trabalhar. Mas não posso me perder. O barco e a praia devem estar a poucos minutos de caminhada. Ora, tinha que acontecer. Não consigo ver nada. Não converse sozinho. Este é o primeiro sinal de... Isso é terrível. É tão silencioso. O lugar mais silencioso em que estive. É melhor voltar. Estou perdendo a noção do tempo também. Estive aqui por 2 minutos ou 2 horas. E se o metido do Caspian e os outros embarcarem e zarparem sem mim? Todos me odeiam. É mais provável que me abandone aqui para... os canibais e as feras selvagens. Bom, eles não vão me deixar. Será que é por aqui? Onde é que está aquele inútil do Eustáquio? Eu tinha esquecido dele. Se eu conheço o Eustáquio, encontrou algum lugar para fugir do trabalho o dia todo. Ele voltará assim que suas narinas sentirem o cheiro da comida. Espero que sim. Não gostaria que ele se perdesse. Onde está o mar? Onde estou? Não devia ter vindo. Que lugar estranho. Parece que tem alguma coisa lá embaixo. Algo como... um dragão. Parece que não me viu. O que ele tem? Aposto que é algum truque para eu descer. Bom, não tem fumaça saindo dele. E parece que não está se mexendo. Tesouro! É meu! Um bracelete de ouro! Eu estou rico! Estou rico! Diamantes! Rubis! Pérolas! E os outros não vão ficar com nada disso. Eustáquio! Eustáquio! Ah, não conseguimos encontrar aquele peixinho! Vou tentar com isto. Eustáquio! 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 Por que ele tinha que sumir assim? Já tô cansado dele. Mas precisamos fazer alguma coisa. Ele deve ter se perdido, caído em algum buraco ou foi capturado por selvagens. Ou devorado pelas feras selvagens. Se foi, já foi tarde. Mestre Rince, o senhor nunca disse uma palavra que o rebaixasse. Aquele menino não é meu amigo, mas ele tem o sangue da rainha e nós temos o dever de encontrá-lo e vingá-lo se estiver morto. É claro que vamos encontrá-lo. Amanhã. Talvez.
Ai, o bracelete está apertado. O que é isso? Um outro dragão? Ah, como eu fui estúpido. Ele tem um amigo que está bem do meu lado. Talvez se eu me afastar dele com muito cuidado... O que é isso? Vou ser devorado por um dragão. Posso escutá-lo rastejando até mim. Ai, meu Deus! Ele tá do meu lado! Ai, meu Deus! E agora? Ai, ele tá pertinho! Oh, não! Eu sou um dragão! Oh, não! O que eu vou fazer? E agora? Senhor! Olha aqui! Esta ilha deve ser mais perigosa do que pensamos. Coragem, homens. Essas feras podem voar, Majestade. Melhor ficarmos juntos e voltarmos para o acampamento. Sou um dragão. Ótimo. Agora posso me vingar do Caspian e do Edmund. Só que com eles, é melhor do que com ninguém. Tenho a impressão de que será uma vida muito solitária aqui, sozinho como um dragão. Ah, não. Ai. Bom, é melhor tentar voltar pra eles. Mas é tão alto. Eu posso voar! Eu posso voar! Que vista! Uau! É a melhor surpresa que tive nos últimos dias! Um dragão! Vamos voltar para o acampamento! Vai dizer. Estamos em grande perigo. Aterrissou na praia. Onde? Entre nós e o navio. Nossas flechas serão inúteis contra dragões. E eles não têm nenhum medo de fogo. Qual a liderança de vossa não, majestade? Não, Ripchip. Não podemos tentar um único combate com ele. O que faremos, senhor? Observaremos de perto. E pela manhã vamos à praia para lutar com ele. Quem vai lutar? Tantos quantos forem necessários. Temos que matar aquela fera. Venha. Cuidado agora. Por que ele está mexendo a cabeça daquele jeito? Tem alguma coisa saindo dos olhos dele? Não.
chão, ele tá chorando. Não dê atenção pra isso, Sirita. Crocodilos fazem isso para baixarmos a guarda. Tá sacudindo a cabeça como se quisesse dizer não. Será que ele entende o que estamos falando? Dragão, pode entender nossa língua? Você pode falar? Então é inútil perguntar o que você quer, mas... se você jura ser amigo, então... levante a pata esquerda. Drinian, veja aquilo. É um artefato de ouro. Eu já vi isso. É claro que viu. É a marca da grande família Narniana. Esse é o bracelete que pertencia ao desaparecido Lorde Octesian. Vilão! Você devorou um Lorde Narniano. Talvez ele seja o Lorde Octesian, transformado em dragão com um encantamento. Você é o Lorde Octesian? Você está enfeitiçado? É um ser humano sob encantamento? Você não é o... Eustáquio? Eustáquio! Eustáquio! Coitado do Eustáquio. E nem pode dizer como isso aconteceu. Não se preocupe. Nós cuidaremos de você. E deve haver um jeito de desfazer o encanto. E agora? O que faremos com ele? Ele pode ser de grande utilidade prática. Ei, dragão! Ah, Eustáquio. Eu tenho uma sugestão para você. Como você pode voar por toda a ilha, então você poderá fazer muitos trabalhinhos para nós. Ladeira nova para o mastro principal, excelência. E ficará uma verdadeira beleza. Bom trabalho, Eustáquio. Estamos prestes a embarcar. Temos que decidir isso. O que faremos com ele? Não podemos levá-lo conosco. Não caberia embaixo do convés. Ele pode ficar no convés. Não com tempestade. Ele não poderia ficar voando? Seja como for, ainda temos um problema. Como vamos alimentá-lo? Não podemos simplesmente abandoná-lo. Podemos? Não é suficiente. Não. Você ainda não desprendeu tudo que deve ser desprendido para chegar até a parte boa. Até a essência que existe aí dentro. Devo fazer isso por você. Agora.
Agora! Era um leão, mas um leão grande, tranquilo, com os olhos penetrantes. Você viu o Aslan? Aquele que você sempre fala? Ah, sim. Ele viu o Aslan. Mesmo assim, é bom estar com vocês. Ah, e eu trouxe comigo o bracelete para provar. Você encontrou o nosso segundo Lorde. Tarde demais. Lorde Octesian deve ter falecido nesta ilha. Vamos deixar isto aqui com ele para sempre. Ganhei! Ele ganhou 3 vezes seguidas. Isso não é justo. Eustáquio, não começa. Você tá sendo tão gentil desde que virou dragão. É verdade. Melhorou muito, viu? Esperem. Estão escutando isso? O que são aquelas ilhazinhas engraçadas? Eu poderia jurar que não estavam lá há 2 minutos. Ao convés, marujos. Eu sinto o cheiro de perigo. Outras ilhas! Nós vimos outras ilhas! De Nárnia. Príncipe Caspian e a viagem do peregrino da Alvorada. Versão brasileira, dupla vídeo, São Paulo. Quincy, precisamos fugir. E é todo pano. Tudo bem. A todo pano!
Empurrem. Vamos, todos empurrem, empurrem, continuem empurrando, vamos. Tá tudo bem, Hip-Tip. Estamos livres. A serpente. Acha que vai este mar? Até que distância pretendemos ir? É. Que distância será essa tão longe? Deve haver terra firme em algum lugar. A menos que nós estejamos realmente chegando à porta do fim do mundo. Capitão! Esta pode ser a última ilha que veremos antes de chegarmos ao fim do mundo. Sim, senhor! Precisamos pôr a bordo o máximo de comida e água fresca. Não seria melhor mudarmos de lugar? Há um local tranquilo lá embaixo, na Bahia. Melhor aqui, na parte afastada da costa. Vamos lá para aquele cabo. Tem razão. Então, o que fazemos? Não sei. Seguiremos sua orientação. O que foi, Drinio? Nada, meu senhor. Esta viagem já está bem diabólica. Para 3 ou 4 capitães para o navio. Essa ilha é tão pequena que podemos encontrar a nascente desse rio. Vamos tentar? Então, está tudo bem aqui? Tudo bem, senhor. Então vamos. Vamos, Leah. Somos um pouco loucos para navegar para lá. Sem ideia do que vamos encontrar. Dá pra ver porque os homens estão ficando preocupados. Vamos continuar. Bom, essa deve ser a nascente. Que estranho. Estou ouvindo uma cascata d'água. Vejam, tem um túnel. Com certeza, a verdadeira nascente deve estar lá dentro. Vamos ver. Está bem enferrujada. Deve estar aqui há muito tempo. E é narniana também, pela aparência. Será que tem outras coisas que... As moedas são de Nárnia também. Isso deve ser tudo o que restou de um dos 7 lordes. Mas qual? Como será que ele morreu? E como vamos vingar a sua morte? Tem algo muito suspeito nisso. Ele não pode ter morrido numa luta. Por que não, Edmundo? Não há ossos. Um inimigo teria tirado a armadura e deixado o corpo. Mas quem já ouviu falar de um vencedor levar o corpo e deixar a armadura? Talvez um animal selvagem o matou. Teria de ser um animal muito inteligente para tirar a armadura de um homem. Talvez um dragão? Um dragão não poderia fazer isso. Eu deveria saber. Eu não gosto muito desse lugar. É a estátua mais linda que eu já vi. Acha que podemos tirá-la? Podemos mergulhar para tirá-la. Não adianta. Se for de ouro sólido, nunca conseguiremos trazê-la para cima. Vale a pena tentar. Qual profundidade será que é aqui? Bom, vamos medir. Acho que não tem estátua nenhuma. É um truque de luz. Veja, a espada ficou com a mesma cor. O que aconteceu? Eu tive que largá-la. De repente ficou tão pesada. Voltem, afastem-se todos da água, rápido. Ouro. Respingos de ouro. Por Aslan. A água transforma tudo em ouro.
Aquele pobre sujeito lá embaixo. Então aquilo não era estátua nenhuma. Está tudo muito claro. Ele esteve aqui num dia quente, tirou as roupas, mergulhou e... Não, Edmundo! Pode ser. Precisamos testar. O rei que possuísse essa ilha, logo seria o mais rico do mundo. Eu declaro esta terra para sempre como posse de Narnia. Será chamada Ilha da Água de Ouro. E eu exijo sigilo. Ninguém deve saber, nem mesmo Drinya, sob pena de morte. Com quem você está falando? Eu não sou seu súdito. Eu sou um dos quatro soberanos de Narnia. E se alguém vai ficar com ouro, sou eu. É meu. É meu! Então é assim, é Casper. Eu estou aqui, Hip Chip, façam eles parar. Fora disso, camundongo! Parem! Cuide da sua vida, menina! Menina, eu sou rainha de Narnia e não ameace meu irmão assim! Parem! Aslan! O que eu estava dizendo? Eu estava fazendo alguma estupidez? Estupidez? Nunca vi ganância como essa. Majestade, este é um lugar amaldiçoado. Acho que também fui muito bobo. Esse é o efeito que o ouro tem nas pessoas. Majestades, se eu tivesse a honra de dar um nome a este lugar, eu o chamaria de a Ilha da Água da Morte. Alguém quer levar isto aqui? Deixa aí. Encontramos nosso Lorde. As majestades pareciam um pouco enfeitiçadas quando subiram a bordo. Tudo o que consegui saber foi que encontraram o corpo de um dos sete lordes desaparecidos. Bom, são três, capitão. Só faltam mais quatro. Assim poderíamos estar em casa no ano que vem. Mantenha curso constante, Rhys. Sim, capitão. Dessa ilha. É tão bonita. E nenhuma alma viva. Ela é só nossa. Ah, droga. Entrou areia no meu sapato. Vão na frente que eu alcanço vocês. Tem certeza, senhorita? Capitão, não fique me mimando. O senhor já viu algum lugar mais seguro? Coisas que parecem seguras e coisas que são seguras geralmente são coisas diferentes. Essa é a nossa chance. Muito bem, chefe. Nunca disse palavras mais verdadeiras. Não é todo dia que recebemos estranhos. Então sugiro que fiquemos na praia entre eles e o barco. E deixe que vejam as armas. Vejam! É como uma casa na Inglaterra. Acho que está vazia. Pegue-nos quando tentarem ir para o mar. Nunca fiz um plano melhor, chefe. Não poderia ter colocado melhor. Eu sei. Eu sou um gênio. Mexam-se, colegas. Vamos. Está bem, chefe. Não poderia ter colocado melhor. Já sabia o que eu ia dizer para mim mesmo. Vamos. Rápido. Não acredito nos meus olhos. Colegas, vejam isto. Há alguma magia em ação. Um mecanismo. Finalmente chegamos a um mundo civilizado. Lúcia! Gente, invisível à minha volta. E são gigantes ou alguma coisa assim, porque pisam forte no chão. E vão fazer uma emboscada pra gente ao voltarmos pra praia. Inimigos invisíveis? Não podemos chegar ao barco? Que tipo de inimigos são eles, Lúcia? Eu não sei. Eu não consegui ver eles. Será que eles ficam visíveis quando espetamos as espadas neles? Em breve vamos descobrir. Vamos sair daqui. Pode haver um deles na bomba d'água ouvindo tudo o que dizemos. Não adianta tentar se esconder das pessoas que não podemos ver. Eles podem estar em toda a nossa volta. Drinya, e se dessemos o barco por perdido e sinalizássemos para que o peregrino da Alvorada viesse perto da terra para nos levar a bordo? A profundidade não é suficiente, Majestade. Podíamos nadar. Majestades, me escutem.
É insensato pensar em evitar um inimigo invisível, quer seja rastejando ou se escondendo. Se essas criaturas querem nos levar à batalha, tenho certeza que terão sucesso. E seja qual for o resultado, eu prefiro enfrentá-los a ser pego pelo rabo por alguém que eu não posso ver. Eu acho que ele tem razão dessa vez. Se o Rince e os outros do navio virem a gente lutar, vão fazer alguma coisa. Se não conseguem ver inimigo nenhum, pensarão que balançamos as espadas por diversão. Vamos lutar. Peguem a espada. Se fizermos uma boa frente, talvez eles negociem. Pode ser a nossa única esperança. Tem certeza que não imaginou isso? Parem aí! Nem mais um passo. Somos mais de 50 e com armas nas mãos. É, isso é. Esse é o nosso chefe. É dependendo do que ele diz. Ele está falando a verdade. Está falando sim, está falando a verdade. Povo invisível, o que querem conosco? O que fizemos para merecer sua inimizade? Não é inimizade. Nós queremos que nos façam uma coisa que só a menininha aí pode fazer. Menininha? Esta senhorita é a rainha de Nárnia. Ah, isso nós não sabemos. O que vocês querem? Se for algo contra a honra ou segurança de Vossa Majestade, vocês verão quantos nós podemos matar antes de morrermos. Fique quieto. É uma longa história. O que acham de sentarmos? Sentem-se, por favor. Sentem-se. Todos, sentem-se. Esta ilha há um tempo incalculável era a propriedade de um mago. De um mago? Alguns poderiam dizer um grande mago. Um dia, esse terrível velho mago ficou muito furioso e lançou um feitiço sobre nós. Um feitiço para enfeiar. E se vocês nos vissem agora e agradeçam as estrelas por não verem, não acreditariam como éramos antes de sermos enfeiados. Não acreditariam. Não acreditariam como éramos bonitos. Gostaria que ele não interrompesse. Bom, um dia, quando o velho mago estava fazendo a cesta, reunimos nossa coragem e fomos rastejando até a casa dele. E subimos a escada para ver o que podíamos fazer sobre essa feiura. Mas embora tenhamos procurado, nada encontramos que pudesse desfazer o feitiço. O que encontramos foi um feitiço para tornar as pessoas invisíveis. Certo, chefe. Tão invisível quanto se pode desejar. Que alívio! O alívio foi só no começo. Mas agora estamos cansados de sermos invisíveis e queremos voltar ao que éramos. Mas por que não pedem para o mago? Ele desapareceu ou morreu. Nem sinal dele. Além disso, apenas uma jovem pode quebrar esse feitiço. Isso mesmo, chefe. Tem que ser uma menininha. E é por isso, senhores, que se a menininha não fizer isso, será nosso doloroso dever cortar a garganta de todos vocês. Só por uma questão de negócios. Eu espero que não se ofendam. Onde estão suas armas? Elas também são invisíveis? Elas ficam visíveis quando deixam nossas mãos. É isso mesmo. Por que eu? Vocês não têm menina nenhuma? Sim, mas nós não nos atreveríamos a mandar nenhuma das nossas subir aquela escada. Está pedindo para que esta senhorita enfrente um perigo que vocês não ousam pedir para suas próprias filhas. Exatamente isso. Acertou em cheio. Espera um pouco. Eu teria que subir a escada de noite ou posso fazer isso à luz do dia? À luz do dia. À luz do dia. Subir aquelas escadas à noite? Certo. Eu vou fazer isso. Não tentem me impedir. Mas Lúcia é um mago malvado. Não podemos deixar você fazer isso. Olha, e também é um risco para minha vida. Eu não quero ser cortada por espadas invisíveis. Majestade tem razão. Não temos chance de salvá-la lutando. E o serviço que pediram a ela não é contrário à honra de Vossa Majestade. Mas é sim um ato nobre e heróico. O diabo que carregue! Não podemos deixar uma menina assumir os riscos. Uma menina? É uma rainha de Nárnia. Está bem. Concordamos. Certo, vamos para a casa grande e serviremos o jantar para vocês. O que você tem? Você tem sopa? Porque ela pegou o presunto. Bom, dá sopa. Vocês já acham que essas criaturas não são nada humanas? Parecem mais imensos gafanhotos ou sapos gigantes. Não deixe ela ouvir isso. A Lúcia não é apaixonada por insetos. E ela já tem muita coisa na cabeça. Não se preocupe com isso até amanhã cedo, Majestade.
Estamos falando sobre groselha ou o quê? Esclareça Bom, isso. Bom, vejo que ela pegou. Ela pegou presunto e groselha. São lindas. Eu sempre como groselhas no jantar. Quem mais quer Agora presunto? Agora me deixou tudo confuso. Eu não sei mais. Bom, você já comeu pudim antes, não é? Sim, mas não os dois juntos no mesmo prato. Ótimo. Lembre-se do que eles disseram. A última porta à direita. Parece um pouco difícil sendo a última porta à direita, porque o mago pode estar escondido em qualquer uma das portas. Tente não pensar nele. Ache o livro de feitiços e veja o que pode fazer. Boa sorte. Última porta à direita. Verrugas. Lave as mãos sob o luar numa bacia de prata. É mesmo? Mas quantas pessoas têm uma bacia de prata? Feitiço para pegar um enxame de abelhas. Como chamar tempestades? Feitiço de beleza. Feitiço para deixá-la mais bela. A mais bela das mortais. Eu vou pronunciar esse encanto. Eu quero ser linda. Eu vou dizer, eu não me importo. Para que todas as criaturas que a magia tornou invisível sejam vistas de novo, sopre suavemente essa página. E diga as palavras mágicas Belly, Belly, Baylet. Lúcia. Oh, Aslan, é você! Você cometeu o pecado do ciúme. Há quanto tempo tem ciúmes da sua irmã? Você está zangado comigo? Sim. Mas você também foi muito corajosa. Agora vai encontrar o grande mago. Ah, não tem nada a temer. Bem-vindo, senhor, à menor das suas casas. E obrigado, Rainha Lúcia. Coriaquim, está ficando cansado de governar súditos tão tolos como os que eu te dei? Não,
Na verdade, eles não fazem mal. Às vezes fico impaciente, esperando o dia em que eles serão governados pela sabedoria em vez desta magia. Tudo na sua boa hora. Você pretende se mostrar para eles? Não, eu os deixaria assustados. Muitas estrelas vão envelhecer e virão descansar nesta ilha antes que o seu povo esteja maduro para isso. Você vai ficar com a gente agora, Aslan? Eu preciso ir. Em breve nos encontraremos. Por favor, o que você chama de breve? Chamo todas as horas de breve. Sumiu. E você e eu ficamos muito desanimados. Você gostou do meu livro de magia? Gostei muito de algumas partes. Você sabia o tempo todo que eu estava aqui? Quando eu deixei os estúpidos ficarem invisíveis, eu sabia que você apareceria para quebrar o encanto. Mas não estava certo do dia exato. Obrigada. Mas o meu encanto funcionou, eles estão visíveis agora. Sim. E você vai deixar eles continuarem feios? Não vai deixá-los como eram antes? Esta é uma questão muito delicada, sabe? Só eles acham que eram muito lindos antes. Alguns até acham que a mudança foi para melhor. Eles são tão convencidos assim? É apenas vaidade, especialmente o chefe deles. E aquelas coisas tolas acreditam em cada palavra que ele diz. É, nós percebemos isso. Ah, os problemas que tenho com eles. Uma vez todos estavam lavando seus pratos e talheres antes do jantar para que poupassem tempo depois. Depois eles começaram a plantar batatas cozidas para que não fosse necessário cozinhá-las quando fossem desenterradas. Mas como é a aparência deles? Nós não conseguimos descobrir. Ah, venha. Lá estão eles, estúpidos pudins. Eu não tô vendo nenhum. O que são aquelas coisas estranhas nos cogumelos? São pés. É por isso que eles pisam batendo no chão. Eu tenho uma ideia. Talvez se eu disser a eles como são bonitos agora, não queiram voltar ao que eram antes. Quem sabe? Tente você. Eles não vão querer me ver. Tá tudo bem. O feitiço funcionou. O mágico é adorável. E eu vi o Aslan. Aí está ela. Três vivas para a menininha. Viva! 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 Eu conheço sua voz. Você é o chefe, não é? Lamento não podermos lhe dar o prazer de nos ver como éramos antes de sermos enfeados. Porque você não acreditaria na diferença. Não acreditaria na diferença. Não acreditaria. Mas eu gosto de vocês como são agora. Acho que são muito bonitos. É, sim. Não poderia haver um grupo mais bonito. Ela se refere a como éramos lindos antes de sermos enfeados. Não foi isso, não. Vocês são bonitos agora. Você tem razão. Antes, sim. Tem razão. Tem razão. Mas eu tô dizendo justamente o contrário. Está mesmo. E continue. Nada como um oposto. É, nada. Há 7 anos deve ser isso. Um navio de Nárnia chegou aqui com 4 lordes a bordo. Consegue lembrar seus nomes? Lembrar? Eu sei os nomes. Lords Revillian, Argos, Mevramorn e Rup. Então o Homem de Ouro lá em Água da Morte deve ter sido Lorde Restimar. E para onde os lordes foram, senhor? Para mares mais distantes ao leste. Pode nos dizer que perigos enfrentaremos ao procurar por eles? Nem mesmo eu posso dizer o que há naqueles mares distantes do leste. Mas uma coisa posso fazer por vocês. A popa do seu navio parece-me precisar de reparos.
Muito estranho, Majestade. Um mar calmo, o vento contra nós. E mesmo assim estamos sendo arrastados para frente. Não é terra lá? Acho que não é terra, mas cerração. Cerração não, Majestade, mas... Escuridão. E estamos sendo arrastados para lá. Volte, capitão. Leve-nos de volta. Já chega, senhor. Até o fim do mundo, nós dissemos. Para a aventura, para a glória. Vamos continuar. Ela vai nos engolir. Distribuição Focus Filmes. As Crônicas de Nárnia. Príncipe Caspian e a Viagem do Peregrino da Alvorada. Brasileira Dubla Vídeo, São Paulo. Leve-nos de volta, capitão. Vamos embora daqui. Devemos prosseguir nessa terrível escuridão, Drinho. Eu não aconselharia. O capitão tem razão, Majestade. Nós de Nárnia com medo do escuro? Você é um mestre inflexível. Coloque vigias na proa. Não sabemos o que pode aparecer. E vamos acender as luzes, Majestade. Luzes, homens! Luzes na proa, perto da polpa e no topo do mastro. Todos em silêncio. E de ouvidos abertos. Está ouvindo as ondas, senhor? Ondas arrebentando na praia. Outra ilha? Três braças. Três braças, capitão. Duas braças. Duas braças, capitão. Ah, socorro! Me ajudem! Quem está chamando? Se for inimigo, não temos medo de você. Se for amigo, venha até nós. Misericórdia! Misericórdia! Ponham-me a bordo mesmo que me matem! Onde você está? Na praia! Suba a bordo e seja bem-vindo! Capitão, obrigado. Reese, se aproxime. Majestade! Reese, ajude-me a subir. Vai. Vamos lá. Prepare o seu navio. Precisamos sair. Precisamos sair desta amaldiçoada ilha. Não estamos acostumados a fugir. Obrigado, Rip.
Diga-nos qual é o problema. Vocês precisam fugir. Precisam fugir! Esta é a ilha onde os sonhos se realizam! Ora, esta é a ilha que procurei a vida toda. Sonhos se realizando, eu teria o meu navio. Seus tolos! Não são sonhos, não são devaneios, desejos, mas seus piores sonhos, seus piores pesadelos se realizam! Precisamos virar o navio. Vamos a toda a vela. Vamos sair daqui! Lutem por suas vidas! Há certas coisas que nenhum homem pode enfrentar. Você ouviu? É como uma grande tesoura abrindo e fechando, se aproximando cada vez mais do meu corpo. Tesouras. Tesouras. Escutem. Escutem. Tesouras. Eu estou ouvindo eles cortando as laterais do navio. Eles estão vindo. Estão vindo. Eles estão vindo. Estão se instalando no mastro. Estamos rodando em círculos. Nos atacando. Ai, meu Deus. Eles estão vindo. Eles estão vindo. Estamos rodando em círculos. Eles são muitos, olhem. Eles são muitos. Eles estão vindo. Veja como são muitos. E estão se instalando no mastro. Os deuses estão furiosos. Tolos! Eu fui um tolo ao pensar que eles me deixariam sair facilmente. Eles quem? Jamais de quem está falando? Sair. O que está acontecendo aqui? Aslan, Aslan! Se você gosta da gente um pouquinho, nos ajude agora! Coragem. Vejam! Coragem no coração. Acalmem-se. Vejam! Sigam-no. Marinheiros, sigam o albatroz. Façam isso. Vocês que me salvaram, digam quem são. Quando eu tinha um valor, era o Lorde Rup de Narnia. Eu sou Caspian, rei de Nárnia. Eu vim para encontrar você e seus amigos, que eram amigos do meu pai. Majestade, conceda-me um obséquio. Jamais me mande de volta para aquele amaldiçoado lugar. Vocês destruíram aquele... Acho que não fomos nós. Caspian, essa missão nunca vai terminar. Edmundo, francamente, claro que vai. Vai? Tudo bem, quando? Localizamos 4 dos desaparecidos. Acho que acreditam tanto quanto eu que logo encontraremos os outros 3. Mas nós viemos de tão longe que devemos estar chegando aos limites do mundo leste. Em breve não haverá mais onde procurar. Talvez esta seja a última ilha. O que são? Castores sentados numa mesa? Parece um grande ninho de pássaros. Ou então, só um monte de feno. Acho que não vão lutar. Estão mortos? Não, Majestade. Estão quentes e têm pulso. Só estão dormindo. Foi um longo sono para os cabelos deles crescerem assim. É um sono encantado. Deve ser. Essa ilha é mágica. Você acha que viemos aqui para quebrar o feitiço? Podemos tentar. Aqui estão seus brasões de família. Os últimos dos 7 lordes. Nossa missão terminou. Não terminou. Nós não conseguimos acordá-los. Capitão, há magia demais no ar por aqui. Voltamos para o navio. Me desculpe, Majestade, mas não vemos um jantar como este todos os dias. Comer esta comida? Nunca. Depende, Majestade. Foi por comer esta comida que estes lordes começaram seu sono de 7 anos. Eu jamais tocaria nisso. Capitão, volte para o navio. Bom, os homens têm razão. Decidimos amanhã o que fazer com eles.
É melhor não comer a comida. E não adiantaria passar a noite toda aqui. Tem toda a razão. Pro navio quem quiser. Mas eu vou ficar sentado nesta mesa à noite. Hip, por quê? Esta é uma grande aventura. E a pior coisa seria saber, quando eu voltar para Nárnia, que o medo me fez fugir de algum mistério. Eu vou ficar com você. Eu também. Eu também. Tá bom, eu também vou ficar. Majestade. Drinian, seu lugar é no navio. Vá com eles e nos deixe aqui. Sim, senhor. Aaron, Rhys, Liam, venham comigo. Bom, onde vamos nos sentar? Não muito perto. Com certeza não. Assim que escurecer, quem sabe o que pode acontecer? Mas não pode ser muito longe. Senão eles podem se mexer e não perceberemos nada. Agora lembrem-se, nós não podemos dormir. Viajantes que vieram de tão longe para a mesa de Aslan, bem-vindos. Mas por que não comem nem bebem? Senhora, tememos o alimento. Achamos que ele enfeitiçou nossos amigos num sono encantado. Nem provaram a comida. Bom, como eles ficaram assim, então? Há 7 anos, eles vieram aqui no navio, com as velas em trapos, a madeira do navio quase despedaçando. Quando vieram para esta mesa, começaram a discutir se deviam ficar e comer, terminar suas vidas em paz ou voltar para Nárnia e se aventurar atrás do nascer do sol. A briga foi crescendo até que um pegou uma faca de pedra. Só que ele não podia tocá-la. Seus dedos fecharam sobre o cabo. E um sono profundo caiu sobre os 3. Até que o encanto seja desfeito, eles não vão acordar. Mas por que vocês não comem? Eu disse para vocês que é seguro. Espero não estar sendo covarde, mas quando olho seu rosto, acredito em tudo que você diz. É como se fosse uma feiticeira. Isso é bobagem, Edmundo. Hã? Como vamos saber se essa moça é amiga? Vocês não podem saber. Podem acreditar ou não. Não posso dizer que já comi torta de peru no café da manhã, mas... Está uma delícia. Por favor, por que aqui se chama Mesa de Aslan? Ela fica posta aqui por ordem dele, para os que vêm de longe. Alguns chamam esta ilha de fim do mundo, porque se navegar mais adiante, esta é a última ilha e o começo do fim. Mas como a comida não estraga? Ela é trocada todos os dias. Vocês verão. No mundo dos meus amigos, há uma história em que um príncipe chegou num castelo onde todas as pessoas estavam adormecidas num sono encantado. Nessa história, ele não conseguia desfazer o encanto até que beijasse a princesa. Bom, aqui é diferente. Ele não pode beijar a princesa até que o encanto seja desfeito. Então, em nome de Aslan, me diga como fazer esse trabalho. Meu pai lhe ensinará isso.
Senhor, pode me dizer como desfazer o encanto que mantém esses três narnianos adormecidos? Meu filho, para quebrar este encanto, você precisa velejar direto até o fim do mundo, ou o mais próximo que puder chegar. E voltar deixando pelo menos um membro da sua tripulação lá. E o que vai acontecer com ele? Ele deve continuar até o leste total e não regressar para o mundo. Essa seria a maior aventura de todas. Eu sou Ramandu. Vejo que o nome não significa nada para vocês. Porque desde a época em que eu era uma estrela no céu, passou muito tempo antes de qualquer um de vocês conhecer o mundo. Então, você não é mais uma estrela? Eu sou uma estrela em descanso, minha filha. Quando me movi pela última vez, muito além de tudo que vocês podem calcular, fui trazido para esta ilha. Mas não sou tão velho agora como era na época. Todas as manhãs, um pássaro me traz uma frutinha de fogo do Vale do Sol. E cada frutinha de fogo tira um pouco da minha idade. Quando eu for tão jovem quanto uma criança que acabou de nascer, eu vou me elevar de novo e fazer parte da grande dança. Ora, vocês ainda não resolveram? Vão para casa ou para o fim do mundo? Majestade, não há o que pensar sobre isso. Faz claramente parte da nossa missão resgatar esses três lordes de seu encanto. Obrigado, Rip Chip. Eu também acho isso. Partiria meu coração não chegar tão longe quanto o peregrino da Alvorada pode nos levar. Majestade. O que foi, Drinya? E a tripulação? Eles se comprometeram a procurar os sete lordes e não a chegar ao fim do mundo. Se formos para o leste a partir daqui, podemos chegar na borda. E alguns deles têm medo do que vai acontecer conosco lá. Além disso, Caspian, tem o Lord Hoop. É verdade. Ele é um homem exausto. Ele precisa descansar. Nesta ilha, há sono sem medida. Há sono sem sonhos. Deixe que ele se sente com os outros três e beba o esquecimento até seu retorno. Está aqui para falar. Fale. Majestade, os homens estão querendo saber. Seja voltando daqui ou indo mais para o leste, como voltamos para casa? E por que isso? Temos tido vento oeste o tempo todo que nos leva cada vez mais para o leste. Se os ventos não mudarem, como voltaremos para a Nárnia? Isso é conversa de homem de terra, Rince. Nesses mares me parece que tem um vento prevalecente no fim do verão. Depois do ano novo, ele vai mudar. E teremos vento suficiente para nos levar para o oeste e para casa. Sim. Sim, vento pode ser. Mas para partir, senhor. Se eu estivesse no comando, eu diria inverno aqui e começaria a viagem para casa em março. Na primavera e com tempo bom. E o que você vai comer enquanto passa o inverno aqui? Essa mesa está cheia com banquete todos os dias. Isso seria bom. Isso é para todos. Não vamos mais adiante. Não, não vamos. O que vamos fazer? Há um motim no ar. Escutem todos. Tem um entre nós que é conhecido pela sua coragem. Você não tem nada para dizer, Rip Chip? Ora, Majestade. O que mais há para dizer? Meus planos já estão traçados. Enquanto puder, navegarei para o leste no peregrino da Alvorada. Quando não puder mais, vou remar para o leste no meu barco. E quando ele afundar, vou nadar para o leste com minhas quatro patas. E quando não puder nadar mais, se eu ainda não tiver chegado no país de Aslan, eu vou afundar, com meu nariz voltado para o nascer do sol. Eu digo mesmo. Exceto a parte do barco, porque ele não aguentaria meu peso. Não serei ultrapassado por um camundongo. Bom homem, Rince. Amigos, eu não vou enganar vocês. A última parte da nossa viagem pode nos levar a lugares mais perigosos e mais sagrados que qualquer outro que já vimos antes. Em nome de Aslan, eu não vou levar ninguém que não queira ir.
Quero os homens mais duros na batalha. Os marinheiros mais experientes. Mais leais para nós. Em nome de Aslan. Vocês acham que compramos barato o privilégio de ver as últimas coisas? Cada homem que navegar conosco vai levar em herança o título dourado de peregrino da Alvorada para todos os seus descendentes. Só os muito bons, os treinados e os corajosos irão. Eu sou corajoso. Então, quem está comigo? Eu vou. A água parece diferente. Está tão clara. O que ele está aprontando? É doce. A água é doce e fresca, não é salgada. Como na canção. A canção que eu ouvia quando eu era um bebê. Onde as ondas crescem doces. Não duvide, Hip Chip. Lá está o absoluto leste. Camundongo. Majestade. Então nós estamos aqui. Nós chegamos. É o fim do mundo. Como acha que será? Estamos continuando. Como que arrastados pela mais forte correnteza. Isso não é tão bom. E se o mundo realmente tiver uma borda e estivermos chegando perto dela? Ora, foi assim que eu sempre imaginei. O mundo como uma grande mesa redonda e as águas de todos os oceanos desaguando interminavelmente pela borda. O navio vai se inclinar e por um instante nós veremos a borda e depois nós desceremos, desceremos, desceremos. Não! Mas... O que estará esperando por nós quando chegarmos lá? Aslan e seu país. Drinya, o que você está vendo? Parece gelo. Não é gelo. Mesmo assim... O que é? Amigos, nós cumprimos nossa missão. Os sete lordes foram todos encontrados. E se um de nós ficar para trás, quando voltarem, verão que os três lordes adormecidos estão acordados. Para você, meu Lorde Drinya, eu deixo o navio, ordenando que volte para Narnia a toda velocidade. E todos vocês, liderados pelo Lorde Drinya, vão escolher um novo rei. Mas, majestade, o senhor está abdicando? Devo ficar para ver o fim do mundo. Caspian, não pode fazer isso. Com certeza, Vossa Majestade não pode. Até porque Vossa Majestade sabe que sou eu quem deve ficar. Não posso. Quem irá dizer não ao rei? Desculpe, Majestade, mas... Bom, se um de nós fizesse isso, seria chamado de desertor. Rhaenelf ficou presunçoso demais nesse tempo de serviço. Não, Majestade. Ele tem razão. Em nome de Aslan, achei que fossem meus súditos e não meus amos. Eu não sou seu súdito e digo que você não pode fazer isso. Majestade, vai perder a confiança dos seus súditos se o senhor não voltar. O senhor também não vai gostar de uma aventura como uma pessoa sozinha. Ousa me dar sermões? Caspian! Você quase prometeu para a filha de Ramandu que voltaria para ela. Então voltamos todos. Majestade, para que o encanto seja quebrado, alguém deve ficar... E esse alguém sou eu. Alguém cale esse camundongo. Príncipe Caspian. Príncipe Caspian. Ouça.
Lucas Lang esteve com você? E o que disse foi terrível. Você deve ir, Rip. E vocês também. Edmundo, Lúcia e Eustáquio. Vocês entendem? Vamos nos separar. Eu vou voltar e vocês vão prosseguir sozinhos. Além deste fim de mundo. E ele disse agora. Imediatamente. E o que há de bom nisso? Querido Caspian, você sabia que nós teríamos que voltar para o nosso mundo mais cedo ou mais tarde. Mas foi cedo demais. Ele disse o que mais vai acontecer quando partirmos. Oh, sim. É bom te ver, Júlio. Oh, sim. Daqui eu continuo sozinho. E eu acho que não preciso mais disso. Esse é o caminho para o país de Aslan? Não para vocês. Para vocês, a porta para o país de Aslan é no seu próprio mundo. É um caminho para Aslan do nosso mundo também? Pode nos dizer como chegar ao seu país do nosso mundo? Quando chegar a hora, você saberá. Mas agora eu vou abrir a porta no céu e mandar vocês de volta para a sua própria terra. Nós voltaremos para Nárnia? Lúcia, você e seu irmão nunca mais voltarão para Nárnia. Estão velhos demais. Agora de volta para o seu mundo. Isso realmente aconteceu?